Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu acho que eu gravei aí. Era pra eu ter gravado mais da minha semana passada, mas eu acabei não gravando. Enfim, eu vou agora estudar agora à tarde. Eu tenho médico, na verdade, 4 horas. Mas eu tava assistindo o vídeo do Dylan, que acho que era o que dava tempo de fazer. Eu tô esperando meu pai pra me levar no médico. E mais tarde, quando eu voltar, eu vou estudar e aí eu gravo mais pra vocês. Vamos lá, é a 20ª vez que eu tento gravar esse vídeo, né? Mas tudo bem. Ó, eu vou tentar ser direto ao ponto pra não ter muito tempo, pra não perder muito tempo aqui de vídeo só falando. Enfim, eu assinei o cursinho do Ferreto, como vocês viram aí na última cena, porque a minha assinatura do Descomplica expirou. Por mais que eu gostasse muito dos professores, a plataforma eu achava que eu acho que ficou um pouco a desejar, sabe? Então, eu já tô gostando bastante aqui da plataforma do Ferreto, eu não testei, não vi nada ainda direito. Vou praticamente vir aqui com vocês agora, que eu vou começar a estudar por ela hoje já, porque, né, eu tô sem cursinho pra estudar. E essa semana era pro vídeo ter saído terça-feira, não saiu, vai sair domingo, porque eu não tinha muita coisa pra gravar da terça, porque também foi esses dias assim que eu fiquei com preguiça de estudar, preguiça de ler, preguiça de fazer qualquer coisa que fosse útil, menos ficar no telefone, né? Porque isso a gente não tem preguiça, uma autocrítica aqui que eu tô fazendo. Agora eu encarnei o Eminem, mas enfim. E eu também queria perguntar se vocês acham que terça e domingo é um bom dia pra poder postar vídeo, porque são bons dias pra postar um vídeo, porque é os dias que eu acho que eu ficaria mais fácil pra eu postar. E eu gostaria muito de postar 2 vídeos por semana. Então eu acho que tô perguntando aqui pra vocês se vocês acham que domingo e terça seria um bom dia. E eu vou parar de falar que já deu 1 minuto e 13 e 14 agora de vídeo. E vai ficar muito tempo eu falando, enfim.
Thank you.